dia, Alexandrina. Oi, bom dia. Vamos assar o carneiro hoje? Vamos. Mas aí, cadê o homem aí pra acender o fogo? O homem só nós. O homem só nós. O homem somos nós. Então a gente vai ter que se virar nos 30. Nos 30. E bem se virado. Bem se virado, né? Porque o Valdomiro vai fazer fome. Aqui um homem. Oh, não, esse homem não, esse homem homem não pode, pode aparecer. Esse homem. Homem não pode aparecer. Agora eu ponho aqui, ó. Sabão de mamão a gente não ensinou ainda, né? Não, da folha de mamão. Nossa, e... é água sanitária, é isso? É. Caraca! Eu taco. Você taca e é água sanitária mesmo. Por isso que eu não tenho pano de prato. Vai porque tudo... eu acabo os pano de prato. Acabo os pano de prato, esse tanto aí, né? Olê, você tá liberado ou eu tá, tô. Tá cuidando não, de criança aí, né? Não, Vana, você pega ele aqui que eu vou acender o forno. Eu acho que o certo é acender o forno primeiro, né? É, o certo é esse mesmo, vamos lá. Vamos ver. E aí, Alexandre, tem mistério pra acender esse fogo aí, não? Conta aí, porque da última vez a gente causou um acidente grave, né? Não, é... Toda madeira que você pôr aqui dentro tem que deixar queimar e depois varrer ele. Não pode deixar as brasas aí dentro, né? Não, porque senão vai queimar o carneiro. É, que nem nós fizemos com o porco da última vez, né? Aí danou-se, né? Nossa, eu não sei nem como é que a gente conseguiu comer aquele porco, viu? Deu sorte. Que a gente tava aqui vendo ele pegar fogo, uh-huh. Né? Aham. Deixa eu pôr uns pauzinhos aqui. Olha lá, Chico, já acendi o fogo, viu? Ó, oh, muito bem, Alexandrina, sabe acender o fogo. É. Tira a cabelo dele. Essa vassoura, se a gente achar mais uns uns coisinhas, daí a gente traz. Pra varrer, né? Pra varrer. Uhum. Pra tirar a brasa depois, é, pra tirar né? A brasa, é. Será que a gente larga o fogo já e vai pegar as bananeiras? É. Alexandrina, explica pra turma por que que usa bananeira. A bananeira é porque é pra não queimar embaixo. Então não vai óleo, não vai nada. Aí forra com a bananeira em vez de pôr. Que antigamente não tinha papel alumínio. Hoje em dia o pessoal enrola com papel alumínio. Daí a gente enrola na folha de banana. Mas enrola a carne inteira? É, cobre ela inteira. Ah, cobre ela inteira. É, cobre não ela é só inteira. Forrar embaixo. Não, cobre em cima também. Tá certo. Certo? E não é pra ela pegar fogo? Não, às vezes ela seca lá dentro. Seca. Ela seca lá dentro. E aquele sabor da bananeira fica na carne também, que é muito gostoso. Uhum. Entendeu? É? É, o saborzinho fica. Que gosto é? Cê tem, não, dá gosto mesmo? Você dá um gostinho, o seu Pedro falava assim, que dava um gostinho. É. Da folha da bananeira passa pra carne. Sei. Entendeu? E fica bom. Uhum. É, eu ouvi dizer que folha de bananeira é bom pra verme, pra umas coisas também. Um monte de coisas, é. É, você sabia também? Eu sabia, sabia. O que mais você sabe? O olho da bananeira também serve pra verme. Aquele umbigo ali? Aham, aquele umbigo ali, é. E pra criança quando tá com caseira, essas coisas. O que, que é caseira? É uma verme piquititica que fica lá dentro, que quando faz cocô sai aquele negócio lá. Sei. É. Usa aquele olho usa da bananeira. Usa o olho da bananeira faz também. Faz um chá daqui? É, e pra anemia. Ah. Pra anemia também. Uhum. O olho da bananeira serve. A dona Cida lá do São Francisco, uhum. Ela falou que ela pega aqueles, como fala, a árvore da bananeira quando uhum. Cai. Sei. Porque as galinhas dela derrubam as bananeiras lá, ah, né? Tá. Aí ela faz um buraco no tronco da uhum. Bananeira uhum. E deixa água pra elas beber. Diz que é bom elas beber daquela água pra não ficar doente. Ah, é? Sabia? Dentro da bananeira. Isso, aquela ah, que fica empossada ali no buraco. Ai, que da hora. É, deve ser bom mesmo. Aham. É. Bananeira, ó. Bananeira, folha de bananeira. Muito boa. Vamos lá catar? Falta o facão, né, pra gente pegar. Vou deixar você pegar, Alexandrina? Aham. Uhum. Quero ver se você vai lembrar seus tempos de roça. Ah, tá, eu lembro. Eu não esqueço. Olha, menino, aqui tem folha de mamão bonita. Tem, olha lá. De mamão. Olha o tanto de mamão que tem. Você não quer que eu vou lá pegar, não? Eu pego. Tu pega ali, duvido. Aonde? Ali, da de baixo, tu não vai conseguir descer. Ali? É. Peraí. É claro que eu consigo. Você sabe que na Bahia eles enrolam doce, eles fazem doce de banana e enrolam na bananeira, né? Ah, é? É. Deixa eu ver. Eu já tô aqui no lugar que pega, fia. Sério? É. Me dê a faca aí. Mas como que você vai filmar? Não, você que vai filmar eu. Hello. Alô, Chico. Hello. Hello na bananeira.
Só não posso cair daqui, né? É, não pode aí, não. Olha. Duas dessa daí dá. Duas dessa grandona? É. Agora... tá filmando tudo, eu né? Eu tô filmando sim, Chico. Olha aí você. Tchau, Chico. Vai, vamos... Precisa mais? Não. Já deu. Então tá. Então vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo sair daqui agora, né? É, foi por isso que eu falei. Senão eu vou ficar enterrada aqui dentro do buracão. Vai ter que chamar o guincho. Ai. Chamar o guincho? É. Chamar o guincho. Ó, tem melão de São Caetano aqui, você viu? Aonde? Aqui, ó. Dá pra você botar no seu sabão, filho. Ah, mesmo? Aqui, é. Ó. Melão de São Caetano. Nossa, mas eu quero aquele de mamão. Eu fazia desses daqui, assim, lá na Bahia. Pra varrer o terreiro. Pra varrer terreiro, né? Isso. Mas aí você usava qualquer folha? Como que era? Qualquer folha. Até assim mesmo eu usava. Desse jeito? É. Mas daí como você varria? Agachava no chão? Não, eu já varria, eu já colocava o grande mesmo. O galho grande? O galho grande. Ah. E eu também fazia de pindoba. Ah, vassoura de pindoba, é? É. Eu fazia mais até de pindoba. Porque é uma palmeira, pindoba. É uma palmeira que dá pra fazer. Alexandrina, isso aí não vai nem entrar lá ali dentro, vai? Vai fazer... Tá muito? Tô achando. Não vai caber ali pra passar ali, né, não? Peraí, seu Chico. Eu vou juntar aqui, ó, e eu vou amarrar. Sim, mas se você vai amarrar todas as folhas, não sei se ela passa. Aí sim. É, deixa eu tirar aqui. Agora sim. Daí a gente fazia, eu fazia muita de pindoba. Eu fazia e já deixava pronta a vassoura de pindoba. Mas ela é boa tanto verde quanto seca? A vassoura de pindoba? É. É. Porque tem umas plantas que quando tá seca, cai a folha e não serve. Não, mais, a de pindoba, né? Não cai. A pindoba verdadeira não ela cai. Ela tem uma fibra forte, aham, né? Aham. Eu fazia corda também com ela. Você fazia corda? Pra prender os bichos? Fazia. É? Fazia. Cabresto. Você fazia cabresto? Fazia. Você sabe fazer um cabresto? Daquele que pega na orelha, mas assim. Tem que ter ou o cinzal ou a coisa. Ou a pindoba. Ou a pindoba. Eu fazia a corda e o meu pai tecia ela com a tábua. Ele usava pra fazer tecido? É, assim, a corda tem um cambito que vai torcendo assim depois da corda feita. Depois... A gente fazia com imbé da pindoba. O que é o imbé? O imbé, você tira aquela casca de cima e fica a parte de baixo. E a casca é o imbé? É o imbé. Não, a que tá dentro, que tá é, dentro o imbé. É o imbé. É imbé. E esse é forte? E esse é forte. Eu tinha uma corda aqui, não sei onde foi preparar. Ó, você podia mostrar como é que faz isso. Ah, mas cadê o... O quê? O... A pindoba? A pindoba. Mas você faz com outra fibra. Com cinzal. Faz com cinzal. Se achar o cinzal. Eu acho cinzal, eu compro pra você. Uhum. Aí você faz. Mas então, aí você fazia a corda, né? E depois seu pai trançava ela? Meu pai trançava. Pra ficar mais forte. Pra ficar mais forte. Pegava três e trançava? E trançava, é. Ah. É. E usava pra lidar com a criação? Com a criação. Pra pegar ovelha, pra pegar jeque. E você sabia laçar, não? Você tentou, né? Eu tentei, mas não consegui, não. Não é fácil. Mas eu colocava assim na cabeça deles. Daqueles mansinhos. Dos mansos dá, né? É, tranquilo, já. É. Os de lá de casa era tudo mansinho. Era manso? Era manso. Será que se o bicho ficasse bravo assim, já vendia pra outro, passava pra frente? Já. É, né? Não deixava manso. Não deixava ficar... Porque lá tinha que ser mansinho, assim, por causa das meninas, trabalhava no cinzal e elas me ajudavam muito. A transportar as coisas. Carregar água, sabe assim? Então, no cinzal, você usava o burro, o jegue seu, de vocês, não? Usava da gente também. Ah, usava de vocês? É, usava da gente também. Mas usava mais o do... O do dono do... O do dono do cinzal. O dono do motor, né, do que vocês motor, falam. Do motor, é. Ai, tempo... Era ruim, mas... Era ruim, mas era bom. Mas era bom. Era na roça, era divertido. A gente fazia o que queria, não...
sabe assim? Não era escravo de ninguém. Eu ia se eu quisesse, se eu não fizesse, eu não ia. Mas hoje você é escravo de alguém? Não. Já fui. Já foi, já, né? Já fui, que eu tinha que fazer mesmo, né? Escravo do quê? Do emprego que do você emprego, trabalhava? Né? Pra arrumar dinheiro pra sustentar as meninas. As filhas. As filhas. Pois é, mas graças a Deus foi muito bom. Tudo a gente venceu na vida. Bom, você tá amarrando com arame. É, com arame, ó. Essa vassourinha, vamos explicar pro povo, é pra varrer. É pra varrer o forno. Pra não deixar as brasas, pra não acontecer que nem aconteceu com a leitura. Uma tragédia com o porco. Ai. Os dois homens não conseguiram. É, os dois homens são cabeçudos. Agora nós vamos aprender com a mulher da casa como é que se assa. Como é que se assa? Carne. Então, já que nós estamos falando de limpar o forno, vamos explicar o processo de assar. Você vai colocar a carne aí dentro? Eu vou colocar a carne ali dentro da assadeira e já cobri com a folha de bananeira. Aí eu vou pôr outra folha de bananeira em cima. Sim. Aí você coloca aí dentro do forno. É, aí eu coloco ela aqui dentro do forno. Então, fecha, bota uma aí porta, aí eu fecho, né? Com a portinha dele. Fecha em cima também, fecha na chaminé. Fecha em cima também, na chaminé. Cadê? Você não... Que essa que tauba aqui que eu tô produzindo. Qual? Eu tô querendo. Que tauba? Ah, isso aqui? É. Vamos pegar pra você. Isso aqui é principal, é, né? É o principal. Isso aí é pra tirar e colocar as assadeiras. É. Tá, mas então o que eu queria que você falasse é assim, depois que assou um tanto a carne. Então, a gente assa primeiro essa fornalha aqui, aí depois tira ela pra assar pra pururucar. Sim. É. Então é quando já tá quase pronto. Quando já tá quase pronto, que acabar essa quintura aqui, a gente vai tirar, põe aqui e acende ele de novo. Tá. Pra acabar de assar o resto. Uhum. Pra ficar bem assadinho. Entendeu? Entendi. Aí tira a folha da bananeira de aí cima. Tira a folha da bananeira de cima. Quando vai na segunda vez, não precisa mais pôr em cima. Não põe precisa. Põe só de baixo. Só de baixo. Só de baixo. Troca de baixo? Não, não precisa. Pode, se tiver muito queimada, troca. Aí troca. É, né? Aí tá. Troca. Carne aqui, a gente quando assava no, na brasa, a gente comia muito ela com pirão de água. Pirão de água? É. Farinha de mandioca com água. É. Nossa. Mas água quente ou água fria? Água quente. Água a gente quente. Faz aquele pirão com alho e a carne. Com alho e... Um pouquinho de gordura. E um pouquinho de gordura. Nossa, mãe do céu. É tudo de bom. A gente comia muito assim. Ou então, se tivesse com pressa, só molhava com água fria, colocava sal, molhava com água fria e comia. A farinha? A farinha, é. E assava assim, no, na brasa aí. E hoje nós vamos comer com o quê? Com farinha ou com arroz? Com arroz, feijão, eu vou fazer um virado de... Tu vai fazer um virado ainda? Vou. O quê? Eu vou fazer um virado. Alexandre, já até cozinhei feijão. Carne novinha. De carneiro e mais um virado. E mais um virado. Eu já cozinhei é até o doida. Feijão fresquinho. Tu é tem doida. Feijão novinho. Muita comida. Não, mas a gente. Nós merecemos. Nós merecemos. Nós merecemos passar bem. Precisa de luz, não? Eu acho que não. Tá com cheiro? Tá. Deixa eu ver se tá quente isso. Tá, não tá? Eu acho que deu uma esfriada, né? É, deu uma esfriada. Eu acho que esse forno não tava muito quente. Não, mas ele chegou a coisar aqui. É? Quer ver? Vamos ver que jeito tá isso. Não, tá quente. Tá sim. Quente? Me dê esse paninho fazendo, por favor. Sim, senhora. Agora aqui, ó. Ó. Oh. Aí, Chico. Já começou? Já. Agora aqui você
Vai acender de novo. Olha, já colocou até água. Vamos botar mais fogo? É, vamos pôr mais fogo. Eu acho que bastante fogo, né, não? Aham. Olha aí, ó. Já começou. Começou sim. Aqui, olha aí, ó. Ó, tá vendo? Uhum. É assim. Não pode ser de vez que nem coisou, porque o coisa dela também é quando o papel seca. O papel não, a folha de banana. Mas tá seco já, né? Então, secou. É. Ela já esturricou aí. Esturricou. Ah, já tá cheirando. Ah, já, tô falando. Então vamos acender de novo o fogo. Vamos acender de novo, porque agora aqui é a segunda remessa. Tá vendo? Aqui agora, ela já escaldou, ela já deu uma pré-cozida. Uhum. Entendeu? Era bom tirar essa gordura. Pra quê? Pra usar? Pode ser. É bom pra fazer o virado. Pra pôr no virado, sabia? Esse assou primeiro que o outro? É, porque esse daqui... É mais fina a carne. A carne é mais fina. Agora aqui eu vou colocar lá de novo. Então tu tirou a gordura pra poder... É, pra poder secar a carne. Ela sequinha. Uhum. Olha. Tá vendo, Chico? É pra eu comer? É. Você comeu? Tá bom. Olha. Aqui, gostoso, viu? Muito! Muito gostoso, Chico. Tu vai tirar isso aí também. Também. Vai virar ele? Olha. Ah, tá. Agora vai assar aí, né? É, mas ele já tá assado. Tá vendo também que tá assado? Ó. Sim, agora ele vai ficar crocante, né? Uhum. Pururucá. Esse não, eu acho que você acertou, viu? que delícia! Delícia! Agora deixa eu queimar uns 15, 20 minutos aí. Uns 20 minutos, né? É? Uhum. Aí a gente pode almoçar. Pode. Boa hora. Aham. Parabéns, Alexandre. Aham. Nota 10. Nota máxima. Viu, Rico? Lulu, daqui a pouco é hora de você comer, viu? Daqui os ossinhos. Oi? Comer os ossinhos. Os ossinhos, sempre sobe uma caninha nos ossinhos, né? É. Ele é capaz de lamber isso aí, hein? Agora é pra tá bom, né? Cadê a pá? Eu queimei. Ai. Mentira, ali, Alexandre, ela com o seu nariz. A cobra aqui, ó, a cobra. Ai, deixa eu tirar as meias. Agora vai estar com aqueles queimadinhos que eu gosto. Eu adoro quando queima. Ah, é? Eu gosto, né? Nossa, Chico. Uia, crocou. Será que vai sobrar pro Valdomiro ou não? Tem que sobrar, né? Porque senão vai Ai. Obrigado, viu, seu Pedro? Tem ensinado a gente. Onde você estiver, você tá ouvindo. Tem ensinado a ler, Xandrina. A usar essa fornalha. A usar essa fornalha. Olha, Chico. Alexandrina, o cheiro tá uma delícia. Nossa, Chico, ele todo tá uma delícia. Olha, já arregaçou a calça, tá vendo? Ah, arregaçou, ó, aqui, né? É, ó. Aqui, ó. Aqui também. Tá vendo? Gente, ó o cheiro.
Ai, ai, ai. Olha o cheiro. Esse aí que é o... Como se chama isso mesmo? Farinha molhada. Farinha aqui molhada. É comida de passarinho, de pinto. Do quê? Comida de passarinho. Mas só que a farinha da Bahia não fazia esses bolos horrorosos assim, sabe? Ela mistura porque igual. Era farinha mesmo. E essa daqui esses não. Bolos horrorosos. Tá vendo a farinha quando ela tem outra mistura de mandioca, ó, como é que ela fica? Sei. A da gente que a gente fazia, não fazia isso aqui não, ficava soltinha. Uhum. Não era? Essa não, essas ele põe outros preparos, parecendo mais farinha de puba. Olha. Eu vou comer assim também. Assim que a gente comia quando matava a carneiro lá. Olha, Chico. Agora aqui. Vou botar um pouquinho de farinha, mas não assim. Só farinha. Só farinha. Agora aqui você põe. Deixa eu ver que gosto tem isso aí. É uma delícia, Chico. É bom, gostei. Com água. Uhum. Acho que combina. Ela vai dar a voltar a gordura. Essa gordurinha preta aqui, ó. Ah, tu vai gostar. É uma saúde? Ah, eu acho que você não faz mal, não. Morrer não vai, cara. Sua mãe vai durar muito, mano. Vai, se Deus quiser. Ela vai durar muito porque ela é dura na queda. Olha essa pele aqui. Olha, gente, olha. Passa em casa, vocês vão adorar isso aqui, isso ó. Eu acho meio difícil do cara fazer em casa, hein? Pegar um carneiro fresco, matar, limpar e ter uma fornalha dessa pra fazer, viu? Isso aí é só pra eles comer com os olhos, porque pra fazer, ó. É. Só se o cara tiver o esquema. Ivana. Você já tinha comido isso, Ivana, alguma vez? Já. Na já. Bahia, direto. Ah, direto. Você lembra quando você comia isso? É. Só que lá era seca no sol. A gente deixava secar no sol. Sim. E fica diferente quando é seca no sol e quando é fresca, assim? Fica. Fica igual a carne seca. O sabor começa semelhante ficar... igual a carne de sertão. Sei. Deixa eu filmar o Chico. Filma eu. Deixa eu prestar atenção. Que os cabelos dele tá parecendo japonês. Deixa eu só passar, com licença. Não, pode passar. Depois você corta. Aqui é tudo improvisado, assim, à vontade. Gente, como que chama isso aqui? Virado de água? Farinha molhada com água. Farinha molhada com água, ideia da Alexandrina, era assim que ela comia na Bahia, né? Era, assim que eu comia na minha casa lá na Bahia. Só que ela botava sal e gordura, né? E eu coloquei um pouquinho de sal e gordura. Não, eu vou comer assim mesmo. Eu já é porque você é light. Eu sou light, é frouxado e light. É. Aí eu peguei esse pedaço aqui que eu não sei como que chama. Pernil. Pernil. É. Que foi o que me atraiu mais. Nossa. Tá mais queimadinho assim que eu gosto. Tá muito gostoso. Gente, eu não sou carnívoro. Não sou de comer carne, mas esse negócio tá muito gostoso. Muito. Eu tenho que reconhecer, Alexandrina. Muito. Isso aqui é muito bom. E assou muito bem. Assou bem, é. Uhum. Ah, eu tenho que te falar, né? Que a Alexandrina saiu muito bem lá no, na fornalha. E deixou o Valdomiro e o Chico Abelha no chinelo. Eu sou eu, gente. Então, ó, vocês assistiram o vídeo, vocês veem como é que faz. Eu aprendi com o seu Pedro que ele me ensinava a assar. Então, assim. não pode botar fogo demais. Quer dizer, e tem que tirar toda a brasa na primeira vez que coloca a carne, né? É. Aí na segunda já pode deixar um pouquinho. Já pode deixar mais. Só um pouquinho e ficar olhando. Gente, tá macia a carne. Tá uma delícia, cara. Tá boa. Tá uma delícia. Agora eu entendi por que você sonhava com esse carneiro. Tô vendo? Tá vendo, filho? Aqui é muito gostoso. É muito, muito gostoso. Eu nunca tinha comido isso na minha vida, gente. Nossa, olha a farinha molhada. Farinha de milho de pinto. Nem o carneiro, nem a farinha. Nossa. Nenhum dos dois. Nem nunca tinha comido carneiro? Primeira vez que tô comendo carneiro. Nossa. É. Eu já comi muito carneiro. Mas você tá comendo só a carne, tem que comer a farinha. Eu tô comendo os dois. Gente, essa parte crocante é maravilhosa. Alexandrina, nota
Máxima. Muito bom, né? Alexandre. Não vou falar pra vocês fazerem na sua casa, porque é muito complicado, né? É mais fácil. Mais fácil, sim. Fácil, sim? Faça em sua casa, gente. Vocês vão adorar fazer. Se tiver um forninho. Pode assar no forno de a gás também. Mas não vai ficar igual, né? Às vezes fica. Se for um forno bom igual esse meu, fica. É. É. Fica. Alexandrina, vamos pros abraços? Vamos. Você não vai comer sua farinha, não? Não cabe, Alexandrina. Quem Deus pode. Então deixa aí que depois vocês eu como. Vocês sempre querem que eu coma mais do que cabe. Eu não posso, não, eu explodo. Obrigado, Alexandrina. Filmou, né? Filmou. Ah. Filmou tudo. Ah, tchau, gente. Oi. Prontinha, Alexandrina? Prontinha. Barrigas cheias. Barriga cheia. Gente, um carneiro. Feliz que comeu carneiro. Muito feliz que comeu carne de carneiro. Realizou um sonho, né? Nossa, muito, muito. Legal. Obrigado, Chico. Obrigado, Alexandrina. Obrigado. De fazer essa comida deliciosa. Obrigado, Sassá, por fornecer o carneiro pra gente, né? É. Obrigado, seu Pedro, que fez a fornalha. Que fez a fornalha, ensinou a Alexandrina a assar carne na fornalha. Obrigado, Valdomiro, que errou uma vez junto comigo. Então a gente aprendeu. E a Alexandrina, ela fala que ela sabia, mas ela aprendeu lá também. Ficou gostoso, ó. E eu que não sou muito de comer carne, hein? Ficou muito legal. Tô até pensando em levar um pedacinho pra casa. Vai levar, sim. Ó, vocês não acreditam, mas a Alexandrina fez virado. Pra comer com essa carne. Pra comer com essa carne, gente. Fez arroz e ainda tinha uma comida que o vizinho deu, né? Que a Patrícia deu. Ou seja, muita comida. Imagina como que o Chico tá sentindo. Obrigado, aqui. Senhor, por obrigado ter pela muita abundância. Comida nessa casa. É isso aí, Alexandre. Bom, o Chico Abelha, a família Abelha está com problemas técnicos, de modo que não anotou os recados. Não tem abraço pra ninguém. Os abraços. Então, gente, sintam-se abraçados, todo mundo que pediu. Porque realmente não deu dessa vez. Nossa. Então, mas tem dois que salvou aqui, ó. Valdomiro anotou dois abraços aqui. A Noélia e o Carlos de São Paulo. A Noélia e o Carlos de São Paulo, um abraço! E a Sandra Abonizia de Fortaleza, Ceará. Um abraço, Sandra, de Fortaleza, Ceará. Isso aí. Um abraço! E agora você pode dar quantos abraços você quiser, pode encher linguiça para o fim do filme. Um abraço para a dona Nadir e a Lívia. Um abraço, Ana Padovani. Um abraço, Ana Padovani. Gente, e a Duda? A gente manda abraço para a Duda. Ela. Abraço, a Duda. Ô, Duda, liga para mim. Fala pra gente o que é que tá acontecendo, que você nunca mais... A Duda tá com o canal dela. Ligou. Ah, ela tá com o canal ela dela. Ela manda os vídeos lá pra mim de vez em quando. Ah, então tá bom. Um abraço pro Danilo, pro Léo, pra mãe dele. Olha a hora que o celular vai tocar, gente. Quer atender, Alexandre? Eu vou atender. Que é pra... Olha o celular da Alexandrina. Coitado do celular da Alexandrina. Coitada. Tem até medo de pegar, hein? É a Lady, vai lá. Conversou, Alexandrina? Nós estava no meio dos abraços aí. Era. Quando seu celular maravilhoso quebrou, tocou. Eu mandei um abraço pro Danilo e o Léo e a mãe dele. E era pra dona Nadir, a Lívia e a Vanessa de Bertioga, que me ligou ontem. Vanessa, um abraço. Adoro falar com você. Você é maravilhosa, Vanessa. Tudo que você conversa comigo é muita bênção de Deus. É maravilhosa você. Um abraço pra você, seu esposo e seu filho. Toda a sua família, Vanessa. E agora é o seu. Agora o meu? Não tem, o meu acabou já. Ô, gente, então. Gente, como eu disse, sintam-se abraçados todo mundo. Obrigado por vocês nos assistirem. Infelizmente, não consigo responder mais todos os comentários. E assim, quando os vídeos da Alexandrina demorar, é porque a gente não tá conseguindo se encontrar, né? Ele tá fugindo, ele tá criando asa. Não, porque a Alexandrina trabalha demais com a família dela, eu trabalho demais com a minha família, então de vez em quando dá certo da gente se encontrar. E quando a gente se encontra, ela cozinha e eu filmo. Mas agora você não vai demorar não, né, Chico?
Eu nunca sei, Alexandrina. Tem um monte de receita, Chico. Ela eu, tá louca. Eu vou esquecer. Cada dia ela vai juntando umas 10. Na cabeça. Não, mas vai anotando que uma hora a gente faz. Ah. Alexandrina, obrigado então. De nada, Chico. Bom, gente, até a próxima. Se Deus quiser, um bom final de semana pra vocês, porque essa semana não vai ter mais vídeo, né? Não, mas eu nem sei quando eu vou botar esse vídeo aí. Pode demorar uns 15 dias. É, ainda. É. Ave Maria, ainda tem o do pão, papo. O do pão eu vou botar hoje. Ah. Então, você põe o do pão hoje, amanhã você põe esse daí. Não sei. Ele tá preguiçoso, gente. Eu só quer ficando... saber de roupa. Eu tô ficando velho já. Gente, ó, Alexandrina ainda aceita a contribuição pra casa dela. Eu vou colocar no fim do vídeo. Muito obrigado, gente. Gente, até a próxima. Muito obrigada e que Deus abençoe e continue Amém. Abençoando a vocês tudo.